também ajuda. Manuel, Thiago, no peito de Ganso. Feliz com... Olha o Fluminense, ó. São os dois grandes construtores. André e Ganso no meio campo. Olha o passo que acha. Esse... Diz não liberar por menos de 100 milhões. Senão os caras vão achar o passo na frente. Área do Ganso. De volta. Na frente, o Ganso já está aqui atrás, ó. Fazendo o limpador de para-brisa. De um lado para o outro. Ele tá jogando muito, gostou da atuação? Deixa nos comentários, se inscreve, compartilha. Tamo junto. Saudações, Tricolor.